Mais um clássico das penas no ginásio Arrudão. Bom público para o primeiro jogo das quartas de final da Série Ouro. Jogo equilibrado no início e os dois times tentando o gol. E como em todo clássico, clima quente. Neste lance, resultou em bate-boca, empurra-empurra dentro de quadra. Depois, G parou na defesa. A resposta veio na reposição de Rafa Freitas e assistência de Otanha para João Lucas. 1 a 0 Marreco. Lei do ex no ginásio Arrudão e festa da torcida. Mas o Pato empatou quando G avançou e serviu Moura. O camisa 18 tirou do goleiro e igualou o marcador. 1 a 1. No segundo tempo, Marreco partiu para o ataque. Faltando 6 minutos, G limpou a marcação e Moura mandou para o gol. A arbitragem anulou o ataque porque a bola teria saído na lateral. E faltando 3 minutos, Ligeiro cobrou lateral e Ceará para Atirson, que achou espaço e anotou o segundo do Marreco. Johnny ainda tentou tirar, mas a bola foi para o gol, 2 a 1. Nos minutos finais, o Pato tentou com o goleiro Linha, mas o jogo fechou em Marreco 2, Pato 1. No jogo da volta, o Marreco terá a vantagem do empate. O Pato precisa vencer para forçar a prorrogação. O jogo está marcado para sábado no Dolivar Lavarda.